chamar. Meu Deus, por favor, me permita, sobre a minha vida mais uma parte eu falar. Eu um dia desse quase chorei de tristeza, baixei a cabeça, ressuscitei para não chorar. Viajando em minha doce lembrança, minha pequena infância, bem por mim passou para não voltar. Sentindo saudade quando eu morava na roça, uma pequena paioça, e eu me cresci por lá. Por ali eu morava com toda a minha família, com papai e mãezinha, meus irmãos estavam lá. Ali do nosso lado tinha nossos avós, ajudando a criar nós e também nos educar. Ali mais afastado tinha uma bela vizinhança, que no final de semana a gente ia passear. E naquelas casas tinha café com beijo, na casa de cada um sentava pra prosear. Hoje ali muitos deles sei que não existe mais, partiu pra eternidade quando se foi morar. Por ali só existe a malvada recordação e a dor no coração dos amigos e familiar. Também me recordo da nossa velha escola, na hora do recreio e saía pra brincar. E nossos professores eram todos conhecidos, meus amigos e meus primos, todos estudavam por lá. Minha primeira professora foi minha querida vovó, aprendi a vocais e também o beabá. E foi estudando no colégio da Aventura, minha primeira assinatura eu aprendi por lá. Sei que naquele tempo eu vivi muita alegria, e pra falar a verdade era feliz e não sabia. Hoje eu vivo a lembrança suspirando pra não chorar. E aqui sendo adulto eu quero agradecer a Deus por esse dom que Ele me deu, e em minha vida Ele sempre estará. Na vida de ser humano, como é que está? Que as coisas tá difícil demais, parece que andava atrás, já não consigo mais controlar. Fico recordando que meu pai sempre dizia que antigamente chovia, mas era bom pra danar. Na mesa do povo fartura tinha demais, pra ganhar os cereais só bastava plantar. E naqueles corvos água tinha bastante, era bicho triando pra lá e pra cá. A gente pescava traíra e uiu, peixe de qualquer um que a gente quisesse pescar. Também era fácil pra criar os animais, com pasto natural não precisava preocupar. Gado e cavalo tudo era coaleiro, também tinha o leiteiro para o leite tomar. Até o pessoal era mais unido, se chamasse de amigo podia confiar. Até os casais jamais se trairia, era uma meta que tinha pra casamento conservar. Falei na minha vida e também falei no passado, só não falo no presente que faz vergonha em falar. Bora sobre o presente, vamos apegar com Jesus, Ele é o caminho, Ele é a luz.
Só ele mesmo quem pode nos ajudar.